A polícia da Espanha publicou nesta quarta-feira, coincidindo com os 60 anos do nascimento de Michael Jackson, um vídeo inédito no Twitter no qual o rei do pop caminha pelas ruas de Barcelona, acompanhado por agentes espanhóis. O vídeo foi gravado em 1992, quando o cantor levava sua turnê Dangerous World em setembro do mesmo ano a Barcelona. Milhares de fãs lotaram o Estádio Olímpico de Montjuïc para ver o rei do pop, que morreu em 2009 vítima de uma overdose do anestésico Propofol. Ganhador de 15 prêmios Grammy, 26 American Music Awards, 16 World Music Awards, Michael Jackson continua sendo considerado uma das figuras históricas da música mundial, com mais de 350 milhões de discos vendidos em todo o mundo.